Boa tarde, crianças! Tudo bem pré-1? Como vocês estão? Espero que bem, tá? Bom, o nosso tema de hoje nós temos ouvido muito nesses dias, né? Vai falar sobre os hábitos de higiene que nós temos no dia a dia. A importância dos hábitos de higiene. O que seria isso, crianças? Vai dizer assim, ó, o corpo precisa de cuidados. Mais do que nunca vocês estão vendo aí a importância da higiene, de manter as coisas limpas, de manter as mãos limpas, de manter o corpo limpo, né? Para combater todas as situações de doenças, ok? Então, lá na página 73 de Natureza e Sociedade, vai dizer assim, corpo precisa de cuidados. Vocês vão observar na capa do livro que aparece lá na página 73 o seguinte. Essas crianças elas estão praticando alguns hábitos de higiene. Quais seriam esses hábitos? O que elas estão fazendo? Então eu sugiro a vocês aí em casa, convido o papai, a mamãe, toda a família, realizem uma roda de conversa e trabalhem sobre esse tema. Quais os hábitos de higiene essas crianças estão praticando? E a pergunta, os hábitos de higiene são importantes para o nosso corpo? Para a nossa saúde? Conversem aí entre vocês, tá? E aí, na página 74, outras crianças estão realizando outros hábitos também. Vamos observar? Olha só, alguns hábitos que devemos ter para manter o nosso corpo saudável, limpo, protegido. Observem todos esses atos aqui, ó. Cortar as unhas, lavar as mãos, tomar banho, escovar os dentes, lavar o rosto, andar calçado. Prestem atenção. Aí a tia Mari vai perguntar para vocês, e vocês em roda aí podem discutir isso. Quais desses hábitos, crianças, vocês já fazem sozinhas? Hein? Quais? E quais desses hábitos vocês ainda precisam da ajuda de um adulto? Aqui não está pedindo, mas a tia Mari vai pedir para vocês. Eu vou pedir que vocês façam um círculo em torno dos hábitos que vocês já fazem sozinhos, ok? E vocês vão fazer um X nos hábitos que vocês ainda precisam da ajuda de um adulto, tá bom? Vocês fazem isso, ok? Então a tia Mari agradece a todos vocês, muito obrigada por todo o trabalho, por todo o esforço, por toda a participação de vocês, tá? Eu só tenho a agradecer, estou muito feliz com todas as atividades apresentadas, com toda a participação, com todas as fotos, com todas as participações, cada detalhe, cada carinho, cada atenção que foi dada. Muito obrigada a todas, a família, as crianças, a todos que se envolveram nesse projeto, nessa situação, que abraçaram a situação com garra, com vontade. Muito obrigada. Deixo aqui o meu grande beijo a todos vocês. Muitas saudades. E se cuidem, tá? Tá bom, crianças? Se cuidem. Brinquem bastante. Se alimentem. Lavem bem as mãos. Toma banho. Escova o cabelo. Tá bom? Um grande beijo. Tia Mari ama vocês. Tchau!